Zeleno termina com o Pachelto na qualificação. Rodi Nicol trouxe o Sustril e com o Kissar e Mário Luto o Sustril. 30 mil para o Fio Sustril. Sorte e Roman Dragão no Sustril. Pete Alexander Suiano Sustril. Este Julián Tola Sena. Fermi Atanás Patrosa Sena. E o Fatira Unifico Sena. Ha ha ha!